E aí eu tô aqui agradecendo tudo, mas sei que lá na Síria tá uma baita de uma guerra, cara. Os caras atacando bomba em escola, bomba química. Oh, meu, a tragédia, cara. Entender de alguma maneira como ser feliz sabendo que outras pessoas estão passando uma dificuldade, sabe? Sabendo que elas podiam estar no meu lugar, no lugar delas. E eu, meu, tento agradecer e ao mesmo tempo meu coração tá pensando neles, assim, sabe?